lá conhecer aqui os trilhos da Figueira. Bem-vindo, Maurício! Mostra lá a tua camisola, Maurício! Hã? Mostra lá aí! Olha aqui, vai aqui o Maurício. Olha o Maurício aqui. Não, este é o Maurício verdadeiro. Então, posso comprovar aqui sim que este é o Maurício verdadeiro. Ah, pois é. É o Maurício verdadeiro. E eu posso comprovar como é o verdadeiro. Aqui. Hoje é que a gente vai pôr na net Maurício o Maurício a andar. Pô, altamente. Ganho da vista. Ai, Rui, larga travão! Isto é literalmente fun track, meu. Olá! E caraças! Aperta com ele, Santos!
Ui! Uá! Uá! O que é isto, meu? Porto Mós? Porra! Oi. Graças. Ai.